Tendo a gravação. Pronto, é Mas... porque aqui apareceu gravação indisponível para mim. Aí eu pedi para você iniciar. Tudo certo. Então, muito bom dia a todas e todos, né? Com muita alegria aí que a gente está realizando esse DGP mais perto de você para falar de algo muito, muito importante para nós, né? Que é um dos nossos projetos estratégicos para o ano de 2023. Que está na coordenação da Vivian, que é o programa de preparação para a aposentadoria. Né? A gente entende que esse momento é um momento muito importante, né? Esse momento de preparação para a aposentadoria. É uma mudança de vida em todos os aspectos, né? No aspecto social, relacional, financeiro, muitas vezes. Então, é importante que a gente possa discutir sobre essa temática com os nossos servidores e servidoras. Então, a ideia desse programa é que a gente possa tornar, né, esse processo de aposentadoria mais leve, né, mais salutar, né, e que a gente consiga orientar e dar instrumentos, né, para os nossos servidores para essa etapa que todos nós vamos chegar, ainda não sabemos quando, né, vai ser, né, cada vez isso fica mais duvidoso, né, para a gente, mas todos nós vamos chegar nessa etapa e quanto antes a gente discutir sobre isso, melhor, né? Então, tanto Vivian quanto Márcia, né, vão estar aí nesse momento com vocês, conduzindo esse momento, porque a ideia é uma construção coletiva, né? Como esse trabalho ele é para nós, para todos nós. Então, a ideia é que realmente as pessoas que vão usufruir disso, usufruir desse programa, possam participar e possam contribuir com ideias. Então, foi por isso que esse espaço foi gerado. Né, para que a gente possa ter esse canal de escuta, trazer quais são as principais questões, né, de vocês, e isso servir de subsídio, para elaboração, né, do que a gente já vem discutindo internamente, né, dentro da Diretoria de Gestão de Pessoas e da Coordenação de Aposentadoria e Pensão. Tá, gente? Então, a equipe vai fazer, né, uma apresentação, uma elucidação, né, Vivian e Márcia, sobre esses aspectos, mas a ideia é uma troca, né, com vocês, tá bom? Então, que a gente tenha um excelente evento, tá? Gratidão, meninas, aí, né, pelo trabalho, pelo engajamento nessa ação aí tão importante, que eu tenho certeza que a gente vai colher frutos muito positivos desse trabalho, tá bom? Bom evento. Tá bom, muito obrigada. Obrigada mais uma vez a todos e todas pela participação no evento. Acho que, como a Adriana falou, é uma construção coletiva. Contamos muito com a ajuda de vocês nesse momento e com a participação em todo o processo. Então, só me apresentando, sou a Márcia, sou a chefe do Departamento de Administração e Pagamento de Pessoal. Do qual fazem parte tanto a coordenação de aposentadoria e pensão, aí hoje representada pela Vivian, como a coordenação de cadastro e lotação de pessoal. Hoje a gente está aqui junto para conversar, para falar, trocar ideias sobre esse projeto, que é um projeto muito importante, muito caro para nós, que é o programa de preparação. Para aposentadoria, a gente vem pensando aí esse projeto com muito carinho, mas é um projeto, como a Adriana falou, um projeto para todos nós. Então, a gente acredita que vai sair muito engrandecida desse DGP mais perto de você, se puder contar com a participação de todos, com as ideias, e a partir do começo propriamente dito do programa, e contamos também com a participação de vocês em todos os momentos, né? É o que vai fazer o diferencial. Alguns pontos, né, sobre o programa de preparação de aposentadoria, principalmente ele tá aí linkado, né, com um dos objetivos estratégicos que constou no PDI de 2019 a 2023, que é a implantação da política da qualidade de vida né, dentro do IFAO. A gente vê, né, como uma parte importante desse projeto,
A nossa ideia é que a gente possa tratar de diversas esferas dentro desse programa de preparação para aposentadoria. Depois a Vivian vai mostrar aí na apresentação dela cada um dos pilares, né, que a gente vai basear esse programa. A gente vem também buscando, né, através desse programa, preparar todos nós para essa revolução que a gente vem vivendo, que é a revolução da longevidade. Sabemos, né, que a gente vem cada vez vivendo mais, e aí a gente tem buscado entender e aí depois compartilhar com todos os colegas como que a gente pode viver com qualidade, como que a gente pode programar a nossa vida, pensar, né, pensar nossos valores, pensar o que é realmente importante, não só no âmbito do trabalho, no âmbito geral de vida. E aí a gente, como que a gente pretende fazer isso, né? Através da educação, e da educação nos mais diversos níveis, né? Desde a educação básica, do cuidado com a saúde, do nosso cuidado com a nutrição, daqueles conhecimentos que todos nós deveríamos ter para ter uma vida mais agradável, né? Mais longeva e com mais saúde. Pelos conhecimentos mais complexos, né, que é o nosso autoconhecimento, a gente está sempre em busca desse autoconhecimento, e ele não é fácil, é um trabalho para a vida inteira, e também dos conhecimentos técnicos, né, a gente sabe que a aposentadoria ela tem aí diversas questões que perpassam, que são as questões de previdência, as questões de abono de permanência, as questões de sucessão, planejamento econômico financeiro, são questões, como eu disse, né, questões mais técnicas, às vezes questões mais chatas, mas que é importante a gente ter esse conhecimento aí para poder ter um projeto de vida que abranja todas as áreas. Um ponto bem importante, né, que eu gostaria de tocar é que a gente vai frisar bastante nesse programa de preparação para aposentadoria na dimensão social, é uma dimensão muito importante, e ela até veio na nossa pesquisa de clima, que vai ser abordada posteriormente em um espaço só para falar da pesquisa de clima pela DGP, mas a gente notou aí na dimensão social, na questão da coesão com os colegas, aí alguns gaps que a gente tem para construir. Então, a gente trouxe também para esse programa questões importantes como a boa convivência, integração, o reconhecimento do trabalho, né, de todos, da importância do trabalho de todos. Vai ser um dos pontos aí do nosso programa. E esse programa ele tem foco, né, de longo prazo, com ciclos contínuos. É um programa que ele não se acaba em um ano, é um programa de construção e desenvolvimento integral. E por isso que é muito importante a gente poder contar com todos vocês aí em todas as fases desse programa. Vai ser o grande diferencial. Então, mais uma vez, agradecer e vou passar a palavra para a Vivian, que vai conversar mais um pouquinho com a gente sobre esse programa. Obrigada, Vivian. Obrigada, Marcinha. Bom dia, gente. Para quem não me conhece, eu sou Cláudia Vivian, né? Estou na coordenação de aposentadoria e pensão. E fui convidada pela Marcinha e pela Adri, né, para começar junto com elas esse programa, porque, como a Márcia falou, né, essa questão do autoconhecimento é algo que a gente tem buscado bastante. E quanto mais a gente compreende, né, entra e mergulha nesse processo, a gente entende que qualquer instituição, qualquer órgão, ele é formado pelas pessoas que compõem esse órgão, né? Pelos servidores, pelos seres humanos que compõem esse órgão. Ele não está separado, né? E conforme a instituição esteja, né, as questões que envolvem essa instituição, conforme ela se apresenta, a gente entende, né, quanto mais a gente adentra nesse mundo do autoconhecimento, a gente entende que instituições como o IFAO e outras, elas são formadas pelas pessoas que formam essa instituição, né? Então, a instituição ela é um espelho dos seus servidores. E como é importante
esse olhar dos para os servidores e dos servidores para si mesmos, para que a gente possa desconstruir aquilo que não está mais funcionando ou que está trazendo bloqueios, né, para a própria instituição e para todos nós como servidores, e construir coisas novas, né, que possam aumentar a nossa qualidade de vida, o nosso dia a dia. Porque, na verdade, o Programa de Preparação para a Aposentadoria, como a Márcia trouxe, ele é um programa de longo prazo, porque, na verdade, essa aposentadoria lá no final, ela vai ser realmente o ponto final de outra etapa, né? O que a gente quer é uma construção ao longo da vida, da nossa vida como servidor, né? Uma reconstrução ao longo da nossa vida como servidores, para que a gente chegue no ponto da aposentadoria, a gente viva esse processo de uma forma mais consciente, né? mais saudável, para que quando a gente chegue no momento de se aposentar, a gente leve essa consciência e esse bem-estar para a nossa aposentadoria, que muitas vezes não acontece, né? A gente vive uma história de vida dentro do nosso trabalho, dentro do nosso órgão, meio que no automático, né? Sem compreender muito os processos que a gente vive todos os dias, uns com os outros, com a própria instituição, com o próprio serviço que a gente desempenha. E isso se é levado para o pós-aposentadoria. Então, as pessoas se aposentam e muitas vezes ficam perdidas, né? Se identificam tanto com o trabalho, depois da aposentadoria, olham para o lado, olham para o outro e não sabem o que fazer, porque criou aquele hábito, né, do trabalho ali todos os dias dentro da instituição e não se preparou para isso. As questões de saúde que foi acumulando ao longo do processo de vida também são levadas para o pós-aposentadoria, entre outras situações. Então, a gente quer trabalhar esses pontinhos, começar, digamos que é uma sementinha que está sendo plantada hoje, né? Hoje a gente planta uma semente e vamos regando ela em conjunto, como a Marcinha falou, não é algo que a gente vai trazer tudo, a gente quer construir esse programa junto com todos os servidores, né? E aí ir regando essa sementinha para que ela possa crescer, florescer e trazer bons frutos para a instituição como um todo, para todos nós, como servidores, e para a instituição, e no próprio servir da instituição para a sociedade, né? Que é a nossa grande missão. Então, eu vou trazer aqui a apresentação para a gente. É uma apresentação bem pequenininha, a gente só trouxe tópicos mesmo para a gente ir conversando, é uma conversa, né? Eu vou, junto com a Márcia, trazer os pontos e a gente vai discutindo aqui, a Márcia vai me complementando, eu vou falando, e depois a gente vai abrir para todos, né, trazerem suas ideias, aquilo que chamou sua atenção ou que quer, que possa agregar, né, nesse programa, nesse projeto. E a gente vai abrir espaço para todo mundo no final. Exatamente. Enquanto o Vivian vai abrindo a apresentação, acho que esqueci de falar na minha primeira fala, né? Que esse programa ele foi pensado e a gente estudou diversos programas de outros institutos e fomos pensando, né, a melhor forma e o público que a gente gostaria de envolver nesse programa. E existem alguns programas de preparação para aposentadoria que eles são programas de quem está prestes a se aposentar, quem já está em abono de permanência ou prestes a preencher requisitos. E o programa que a gente está pensando é realmente um programa, como falei no início, um programa amplo. Então, o público-alvo desse programa, embora ele tenha o nome de programa de preparação para aposentadoria, ele é tanto servidores que recém ingressaram no órgão aí, que estão começando a carreira, começando a pensar todo a sua vida funcional, como também os servidores que já são aposentados, os ex-servidores, né, os aposentados, que eles já passaram por todo esse trajeto, mas eles ainda têm vida, né, e como é um programa pensado para a vida, a gente pode repensar e trazer novos elementos para a nossa vida a qualquer momento, né? Então, nunca é cedo demais para começar a pensar numa preparação para a vida e também nunca é tarde demais. A gente está sempre, né,
pronto para novas vivências. Então, a gente está aqui para realmente trocar, experienciar, ouvir as experiências daqueles que já passaram, né, que já tiveram uma trajetória dentro do serviço público e de como eles se sentiram a partir do momento da aposentadoria, para que a gente possa realmente projetar o que a gente quer dentro da nossa vida de trabalho e depois dela. Pronto. A apresentação está aberta aí. Repasso. Dá para ver já, que eu não estou vendo vocês. Só não está no modo apresentação ainda. Só não sei como é que faz isso. Porque aqui eu já coloquei. No meu computador está como apresentação, mas aqui eu não... Tu apresentou a tela inteira ou não? Voltei, tela inteira. Coloca ali, não, tu não consegue ver a parte superior, a apresentação de slide? Deixa eu ver aqui. É, aqui no meu computador ele estava apresentando, mas não, por algum motivo não está aparecendo para você. Aí, coloca aí a apresentação de slide. Agora foi? Ainda não. É, aqui está... Não sei se eu tenho que fazer alguma coisa a mais aqui, mostrar uma apresentação do apresentador. Nada ainda? Não. Estou mexendo aqui, mas... Tenta fechar, então, abrir mais uma vez, se não der, a gente apresenta. Deixa eu ver se eu apresentando. Veja aí. Você está com a apresentação aí? Tô. Vamos ver. E aparece. Espera aqui. Travou com você, foi. Foi? Então tá, foi. Vamos lá. Fica melhor assim, porque assim eu vejo vocês também. Pronto. Fica até melhor, né? Então, gente, como eu já tinha, a gente já deu aquela, a gente trouxe, né, deu aquele iniciozinho, nossa mini apresentação. Alguns objetivos, né, o objetivo, claro, também tem a questão técnica, a gente precisa compreender um pouco sobre a aposentadoria, sobre quais são as regras de aposentadoria, quais são, né, as vantagens, as desvantagens, quais são os requisitos, isso a gente vai trazer de alguma forma, vamos buscar trazer de uma forma mais compreensível possível, né, para todos, porém, lembrando que esses assuntos referentes à aposentadoria, eles são muito voláteis, né, eles mudam o tempo todo, então a gente não tem como garantir nada, nem muito menos dizer que algo que hoje está vigente, daqui a 5 anos estará novamente, ainda estará, né? A gente não tem como falar sobre, né, dar garantias sobre isso. Por isso que nem, não dá para se apegar tanto a essa parte apenas técnica, né? Que também será trazida de alguma forma para... E aí, como é um processo contínuo, sempre que houver mudanças, a gente vai trazer, né, essas mudanças também, para que as pessoas estejam sempre por dentro dessas alterações que acontecem nas nossas leis referentes a aposentadorias e pensões. Mas o nosso foco principal é realmente as pessoas, né? Os servidores. Porque, como a gente falou, a gente compreende que a instituição ela é formada por nós, né? Se nós não existíssemos dentro da instituição, ela simplesmente não existiria. Então, o que a gente vem trazer inicialmente é iniciar esse processo para aqueles que ainda não iniciaram, né, trazer esse novo olhar para a gente fazer um processozinho que começa agora, que se inicia hoje, e que é, como a Márcia falou, é um processo para a vida inteira nossa e para a vida da instituição como um todo, de desconstruir aqueles conceitos, aquelas compreensões, aqueles entendimentos que a gente já vê hoje,
que já não servem mais, né, que não estão mais funcionando, para trazer e reconstruir novas formas, né, da gente viver dentro da instituição, da gente trabalhar, da gente desenvolver o nosso serviço, da gente desenvolver a nossa relação, essa inter-relação nossa entre nós como servidores, entre as coordenações, nossa com o órgão, nossa com os gestores, nossa com os alunos, nossa com os professores e com a sociedade como um todo. E essa desconstrução e essa reconstrução, a gente pensa trazendo algumas ferramentas que vão nos proporcionar um novo olhar, né, sobre nós mesmos, sobre aquilo que nos impulsionou, algumas perguntas que a gente começar a fazer, trazer algumas perguntas para que cada um se questione, né, faça essas perguntas a si mesmo e comece a trabalhar em cima dessas questões e dessas respostas, né? Proporcionando assim um novo olhar sobre si mesmo, sobre a nossa vida dentro da instituição, mas não apenas dentro da instituição, a nossa vida como um todo, né? Como que a gente está vivendo, ou será que a gente está só sobrevivendo, né? Empurrando, acordando e trabalhando e passando o dia inteiro ali focado apenas no trabalho, esquecendo desse olhar, desse cuidado consigo mesmo. Porque quando a gente, mais uma vez, trabalha esse processo de autoconhecimento, a gente entende que enquanto a gente não consegue desenvolver esse olhar amoroso para si mesmo, de cuidar da nossa saúde física, da nossa saúde mental, nos diversos níveis, né, do ser humano, a gente não consegue levar esse olhar para o outro, não consegue levar esse olhar para o externo, né, para os lugares onde a gente vai, para as pessoas com quem a gente lida no nosso dia a dia. E isso cria bloqueios, né? Cria bloqueios para nós, para a nossa vida, cria bloqueios no nosso servir. Então, trazer esse novo olhar sobre nós mesmos, sobre a vida e sobre a instituição como um todo, iniciando esse processo de mudança que a gente quer ver, né? Daquilo que a gente olha ao nosso redor e não está satisfeito, compreendendo que essa mudança começa em nós, né? A gente trabalha essas mudanças em nós e vamos trazendo essas mudanças também para o nosso externo, para a nossa instituição, buscando promover esse bem-estar, né, contínuo dentro de nós e fora de nós, no nosso órgão, e estendendo isso para a sociedade, já que o nosso trabalho é diretamente, né, com a sociedade dentro da ótica da educação, né, do desenvolvimento humano. Não pode passar, Marcinha. E aí a gente trouxe alguns pilares, né, que a gente inicialmente pensa em começar as ações, né, os nossos trabalhos, mas, como eu falei, estaremos abertos a todos os outros pilares que surjam, né, hoje ou em outros dias, para que a gente possa repensar e pensar ações para desenvolver esses pilares, né, a própria vida, como eu falei, né, como que nós estamos vivendo a nossa vida, o nosso dia a dia, se a gente está vivendo ainda de forma automática, trazer questões do porquê que eu escolhi o Instituto Federal, né, para ser o meu ambiente de trabalho, o que foi que me motivou inicialmente a fazer esse concurso, né? Eu estou feliz dentro do IFAL? Se eu não estou feliz, por quê, né? O que é que eu posso fazer para trazer essa felicidade para dentro da minha instituição? Eu como ser humano, eu como pessoa, eu como servidor. O que é que eu posso fazer? E não são grandes atos, são atos pequenos do dia a dia. O que é que eu posso fazer para tornar o meu trabalho, o meu servir, algo mais leve, mais amoroso, mais produtivo, mas não no sentido de apenas produzir, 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 mas de produzir com qualidade este serviço, né? Então, um olhar para o todo, né? Para essa vida como um todo. Quais são os meus objetivos de futuro, né? Será que se eu me mantiver do jeito que eu estou hoje, nessa dinâmica de vida no meu dia a dia, será que isso está me trazendo um bem-estar? Será que se eu mantiver isso a um longo prazo, isso não vai trazer consequências para a minha saúde e, consequentemente, para a saúde da instituição, né? Então, começar a trazer esse olhar.
Então, a questão da saúde, como eu acabei de falar. A questão da espiritualidade, e aqui nada tem a ver com religião, né? A religião, ela é de cada um, nós respeitamos todos os âmbitos, né? Cada um se coloca, falando em espiritualidade, se coloca naquilo que mais ressoa com o seu coração, e isso é o caminho, né? Está tudo certo. Mas aqui é da gente essa reconexão consigo mesmo, compreendendo que nós somos seres que vai muito além, que vamos muito além. Nós não somos apenas um corpo, né, que se levanta, que trabalha, que produz e que faz tudo. Nós temos uma buscar essa visão completa do ser, integral, né, como seres que somos seres muito além apenas do corpo. Então, trazer essa visão da espiritualidade para que a gente possa desenvolver no nosso dia a dia, né, fazer essa reconexão conosco, porque nós somos seres espirituais e que, por conta da correria do dia a dia, a gente perdeu essa conexão. E isso traz consequências, né, diretas para a nossa vida, para a nossa saúde e para a saúde e para a vida da nossa instituição, já que não estamos separados, né? Não somos coisas separadas. Consciências separadas, né? Então, trazer essa visão do uno, né? A questão do suporte social, como a Marcinha falou, e eu vou pedir para a Marcinha falar um pouquinho sobre essa parte, que ela fala bem melhor que eu. Só voltei ali para ver se meu microfone estava aberto, mas está assim. E quando a gente pensou nesse suporte social, a gente pensa muito na questão de identidade, né? Que durante a vida nós vamos trocando um pouco nossa identidade, o que nós somos, né? E a partir do momento que a gente passa num concurso, que a gente se torna servidor público, às vezes a identidade do servidor, ela fica muito arraigada, né? Então, eu sou o professor, eu sou a administradora, o assistente do IFAL, e a questão da aposentadoria, ela mexe com essa questão da nossa identidade. Então, a gente precisa pensar a vida, claro, além do que a gente está sendo, né, como servidor. A gente precisa pensar a vida de uma maneira global. Temos diversos papéis, né, diversas identidades, e temos que estar preparada para essas mudanças, né? O suporte social, ele implica muito a questão do trabalho, na forma que ele vem se desenvolvendo aí, em que o nosso contato com os colegas, às vezes, é maior do que o contato com a família, e no sentimento também de perda que a gente tem, que a gente sente e vive, assim, eu que trabalhei um período grande na coordenação da aposentadoria, vive, tem muita experiência, a gente sente, né, o pesar que às vezes vem junto com o processo da aposentadoria, da aposentação. Então, a pessoa, às vezes, ela fica a vida inteira querendo se aposentar, mas quando chega no momento da aposentadoria, tem esse sentimento, né, da falta do suporte social que os colegas trazem, que a chefia traz, que toda essa identidade como servidor traz. Então, sente essa perda de uma maneira muito, às vezes, muito dolorosa mesmo. Então, esse projeto de vida, esse pensar a vida além dessa identidade de servidor e além das outras identidades que a gente tem, de mãe, de pai, de esposo, é um eixo bem, bem importante, que tem muita matéria, muito estudo para tratar. Então, a gente trouxe essa questão do suporte social até linkada um pouco com a questão que eu falei lá no começo da pesquisa de clima e da coesão, né, com os colegas, como realmente um pilar que vai ter que ser trabalhado e fortalecido para que a nossa vida como um todo, nosso projeto de vida, nosso pensar, a aposentadoria seja mais leve. É isso, não sei se Vivian tem alguma questão. Não, mas é isso mesmo, né? É buscando essa... E isso entra muito nesse autoconhecimento que a gente tanto tem falado, né? Porque é você compreender
quando a gente traz a pergunta do porquê, por que eu entrei no IFAL, o que é que me motivou, o que é que me faz continuar, o que é que eu gosto de fazer, né? O que é que eu posso fazer além do IFAL, né? O IFAL, ele é a nossa casa hoje, né? Onde a gente trabalha, é o nosso sustento, para alguns é o único, para outros, né? Que já trabalham lá com outros âmbitos também, além do IFAL, trazer essa busca, né, de quem eu sou mesmo, né, quem eu sou além desses papéis todos que eu preciso todos os dias desenvolver, para que no momento que esses papéis, que são provisórios, eles precisem ir embora, né, a gente se aposentou, aquele meu papel como servidor acabou. Então, eu consegui deixar ir essa minha personalidade, essa minha identidade, porque foi um ciclo que acabou ali, mas eu não ficar, me sentir perdida sem ela, né? Sabendo que existem outros papéis a desenvolverem, ou até no momento em que eu não tenho mais nenhum desses papéis, existe o papel de ser eu mesma. O que eu gosto de fazer, o que me faz bem, né? O que eu posso desenvolver no meu dia a dia que me faz eu ficar bem comigo mesma, apenas. Eu comigo, com o meu coração, com aquilo que vibra dentro de mim. Então, a gente começar a trabalhar isso, né? Aos pouquinhos, porque é um trabalho, como a Márcia falou, que ele é bem, né, extenso. Ele é para a vida inteira. Então, a gente ir trabalhando isso todos os dias, pouquinho que seja, né? E essa questão do olhar para a vida, do olhar para a saúde, do olhar para a espiritualidade, todos esses pilares estão trabalhando esse suporte social, né, que começa com a gente. E estendendo isso para esse olhar para, né, de nós para conosco e para as pessoas ao nosso redor e para a instituição. Mudando, fazendo, trabalhando essa mudança, né, dos paradigmas que a gente trouxe aqui todos, né, desses sentimentos de perdas que a gente tem, da forma como a gente se relaciona no nosso dia a dia, numa reunião, a começar a desenvolver o ouvir, né? A gente ter a condição de estar em paz, para sabendo que mesmo que eu tenha a minha opinião, o outro tenha a dele, e eu tenho condições de respeitar a opinião do outro e conseguir ouvir a opinião do outro e evitar entrar em julgamentos, mas respeitar e buscar qual é o caminho do meio, qual é o caminho do equilíbrio, né? Que a minha opinião e a opinião do outro se encontrem e possa trazer bons frutos, mas sem que precise haver nenhum tipo de mal-estar ali. Então, claro, não é deixar de trazer os seus valores, não é sobre isso. Mas é trazer com respeito, né? Respeitando o outro, respeitando o espaço do outro, respeitando o ambiente, todas as pessoas que estão ali, respeitando todas as decisões que são tomadas dentro da instituição, elas são tomadas buscando o bem-estar, né? Do todo. Nem sempre são as mais acertadas, e eu entendo que está tudo bem. Às vezes a gente toma uma decisão e vê que não foi. Volta, repensa, refaz, né? Isso tá tudo bem, né? Não tem problema nisso. Ou fez, pode ser melhor, vamos fazer melhor, vamos. Então, começar a trazer esse olhar mais leve para o nosso dia a dia, para as nossas reuniões, para as nossas decisões, né? Para o nosso trabalho. Então, começar a mudar essas visões, né? Do nosso, que foram construídas, como eu falei, e que hoje não serve mais, não estão mais trazendo bons frutos e que precisam ser repensadas, né? Tudo, é claro, buscando o bem-estar de todos comum, né? Que nem sempre vai ser aquilo que eu quero, né? E a gente precisar trabalhar essa questão da aceitação, porque entender que aquilo ali está sendo um bem maior, né? Tem um objetivo de um bem maior. Então, começar a trabalhar essa visão em nós. Pode passar, Marcinho. E aí nós trouxemos algumas ferramentas que nós pensamos, né? E são apenas algumas iniciais. Tem muito mais que a gente pode,
a gente vai trabalhar e que estamos também, como falamos, abertos para que cada um traga. Que é para trazer essas ferramentas, o objetivo principal é entender que a questão ali, como nessa balança, né? Que o órgão e nós como servidores, né? Como seres individuais que compõem esse órgão, não está separado, né? O órgão, ele é feito de, né, das nossas ações, das nossas palavras, nós servidores, no nosso dia a dia, daquilo que a gente faz no nosso dia a dia. Então, trabalhar esses dois pilares para buscar esse equilíbrio o máximo possível sempre, né? Porque é esse equilíbrio que traz o bem-estar para a instituição como um todo. Então, as ferramentas, começando de dentro para fora, vamos trabalhar ferramentas de autoconhecimento, né, como a gente já trouxe aqui, do próprio conhecimento de como a instituição funciona, porque hoje a gente está muito preparado, cada um na sua caixinha, né? Eu dentro da coordenação de apostadoria e pensão, o outro lá dentro da parte de comunicação, o outro lá na gestão, e eu não sei o que é que acontece na gestão, eu não sei. Claro que a gente não tem como saber de tudo, né? Conhecer de tudo e compreender tudo, mas a gente pode o básico, né? Compreender, até porque quando a gente conhece o básico, o que aquele setor passa e vive naquele dia a dia, eu começo a desenvolver uma compreensão melhor do momento que aquele servidor me traz questões que estão desafiadoras, né? Que ele vive dentro. Então, eu começo a desenvolver um olhar mais empático para aquele servidor, para aquela coordenação. E posso começar a trazer ferramentas que possam auxiliar dentro daquela coordenação de uma forma positiva. Não chegar lá apenas apontando porque não está fazendo isso certo, não está, sem conhecer o que é que aquela coordenação, o que é que aquele pessoal que vive dentro daquela coordenação passa no seu dia a dia. E aí a gente começar a focar nas soluções, não ficar focado apenas nos problemas que aparecem. Os problemas, eles vão aparecer, né? Os desafios, eles vão aparecer sempre no nosso dia a dia. Mas se a gente ficar focado só no desafio, e o mais importante, a gente ir lá com o dedo apontando, isso não traz benefícios para ninguém. Então, a gente começar a desenvolver esse olhar diferente para o outro, entendendo que, apesar de eu não estar dentro daquela coordenação, eu, como servidor do Instituto Federal, faço parte daquela coordenação de alguma forma, trabalhando a minha parte, não é? E tendo esse olhar mais humano para o outro. Enfim, então é trabalhar esse autoconhecimento e esse conhecimento para reconhecer e ser reconhecido. Então, reconhecer o meu próprio trabalho, tudo que eu estou dando todos os dias para fazer. Todas as pessoas estão dando o seu melhor, né, dentro da sua consciência. E isso pode se expandir cada vez mais. Mas a gente compreende que existe muito mais questões que estão envolvidas no desenvolver das nossas tarefas. Questão de pessoal, de quantidade, de quantidade de serviço. Então, a gente começar a compreender que a instituição ela está unida, não está separada. Apesar dos setores estarem cada um na sua sala, a gente começar a conhecer o outro setor, o que é que ele vive, o que é que ele desenvolve, para que a gente possa se unir como uma instituição só e ajudar um ao outro a desenvolver o seu trabalho da melhor forma possível, respeitando cada um o seu espaço. E a questão das habilidades, né? Eu já vi muito isso, principalmente dentro da diretoria de gestão de pessoas, principalmente, de, às vezes, uma mudança de... A pessoa está dentro de um setor e ela não consegue desenvolver bem aquela atividade. Não adianta, a gente tenta, insiste e tal. Por mais que ela se esforce, não sai. E, às vezes, uma mudança de setor, uma mudança de atividade, a pessoa começa a brilhar, porque ela tem habilidades que se encaixam muito melhor, né, dentro de um outro setor. Então, começar a trabalhar essas habilidades da melhor forma possível, porque nem sempre dá para agradar todo mundo, isso é normal, é comum. Mas a gente começar a conhecer as habilidades de cada um, e isso parte de cada um. Eu não tenho como a Márcia chegar para mim e me colocar no lugar que eu vou trabalhar melhor se eu mesmo não sei, se eu não conheço as minhas próprias habilidades, aquilo que eu trabalho da melhor forma. Então, eu preciso me conhecer para poder trazer isso para a gestão e a gestão poder utilizar da melhor forma possível para eu trabalhar todos os dias melhor, mais feliz, mais contente, fazendo o meu trabalho da melhor forma e produzindo de uma forma leve,
e que vai trazer essa leveza, essa produção mais gostosa de ser feita, né, no meu dia a dia, para a instituição como um todo. Buscando essa integração, como eu já falei, né, a instituição de uma forma integral, né, não de forma separada, criando essa instituição integral. Então, são essas ferramentas que a gente trouxe inicialmente. E isso, buscando aí, o que é que tem a ver isso com a preparação para a aposentadoria? Tudo, tudo, porque se eu vou desenvolvendo esse olhar ao longo da minha vida, no meu dia a dia, como servidor ali, dia a dia, sementinha a sementinha, eu vou levar isso. Quando eu estiver perto de me aposentar, eu já vou saber, nossa, eu gosto eu tenho hoje o IFAL, mas eu não preciso ficar só restrita ao IFAL, né? Eu posso fazer outras atividades, eu posso desenvolver outros trabalhos e eu posso levar isso para o meu pós-aposentadoria, né? Depois que eu me aposentar, eu posso levar isso, se eu não quiser parar e ser apenas desenvolver só outros papéis, como o papel de mãe, de pai, de avô, mas eu posso desenvolver outros trabalhos que vão me trazer alegria, completude, bem-estar no meu dia a dia. E isso a gente constrói, porque se a gente deixar para a última hora, a coisa já é como se pegar o trem com o trem já andando, né? Então, é melhor ir se preparando antes. E isso envolve questões financeiras, isso envolve questões espirituais, isso envolve tudo. Então, são vários olhares que a gente pode ter, né? E a gente quer trabalhar isso dentro da instituição, dia a dia, ao longo do tempo, para que lá na frente, lá no final, todo aquele processo da aposentadoria propriamente dita em si, ele aconteça de uma forma muito leve, muito natural, né? Se a Marcinha quiser complementar alguma coisa. Se não, a gente traz esse último slide, que é abrindo para vocês, né? E você, né? O que é que pensa sobre isso? O que é que pode trazer? Se tem ideias, estamos disponíveis. Não, é isso aí, eu acho, Vivian, a gente conversou bastante sobre esse programa, né? Pensou, e eu acho que nossas ideias são muito alinhadas, né? Então, ratifico toda a fala da Vivian, entendo a importância realmente, quando a gente pensa, às vezes, e olha para o programa de preparação para aposentadoria, a gente olha como uma coisa bem específica, mas não é, ele é realmente um projeto de vida, né? Ele integra aí várias dimensões importantes que a gente vai tentar abordar todas aí de uma forma cíclica e contínua, né? Mas é muito importante a gente saber a expectativa aí dos servidores, dos nossos colegas, dos aposentados. Então fica essa pergunta aí final do slide. E você? E vocês? Agora a gente abre o espaço, né, para vocês trazerem as expectativas, as necessidades, e que a gente vai escutar tudo com muito carinho. E esse espaço é um, mas estamos sempre à disposição aí para ouvir, né, e tentar da melhor forma entender as necessidades e buscar... não só através do nosso conhecimento, né, mas através de cursos, através de formações, através de dinâmicas e tudo que a gente possa trazer a proporcionar. Vivências, né? Dinâmicas, tudo. Exatamente, para nós, né, como servidores do IFAL, caminhos aí para uma aposentadoria mais leve. Abrimos, então, por favor, fiquem à vontade para compartilhar aí as necessidades. Obrigada por todos pela participação. Diego, pode falar. Pode. Olá, pessoal, tudo bom? Primeiramente, aí eu queria, deixa eu só posicionar aqui a câmera.
Dá um oi aí para a Vivian, minha colega que já trabalhou aqui em Tiranas há algum tempo atrás. Como é que você está também? E queria falar assim, que eu me vi nas suas palavras quando você disse que a gente às vezes é colocado num setor que não se identifica muito e tal. E é sempre importante o gestor ele tá de olho, né, nas habilidades, nas aptidões de cada um. É, eu sou concursado como administrador, né, sou administrador aqui. E eu acho que às vezes existe uma visão que todo administrador tem que ir para finanças ou tem que ir para a parte mais assim, burocrática, mas nem sempre é isso. Eu tenho uma facilidade muito grande com comunicação, um relacionamento interpessoal bacana, e eu me identifiquei muito aqui na CGP, né? Eu já fui de tudo um pouco em Piranhas. Eu já fui desde coordenador da administração, já fui diretor geral substituto, apoio acadêmico, e hoje aqui na CGP eu realizo um trabalho que eu me identifico e gosto bastante. E como sugestão que a gente poderia aderir depois, poderíamos fazer momentos em convidar servidores já aposentados do IFAL, não sei, né? Para momentos de interação com servidores que ainda estão na ativa para troca de experiências, para conversar, para tipo um bate-papo, um café, não sei, né? Convida alguns aposentados que foram do IFAL a uma roda de conversa, uma palestra, um incentivo, sabe? Uma troca de experiência. Olha, na minha época era assim, hoje está assim, então você deveria fazer desse jeito. Sabe? Porque tanto valoriza a pessoa que deu sua vida pelo IFAL e hoje está aposentado, né? Quer dizer, olha, o IFAL tá me ouvindo, eu vou poder passar um pouco de conhecimento, que bom, né? Ele vai se sentir prestigiado. Como a gente que está aqui na ponta, que vai chegar lá um dia, a gente pode se espelhar em alguma experiência exitosa, alguma coisa assim. Eu acho que fica legal, não tem um momento. Muito legal, Diego. Obrigada pela tua participação. Acho que realmente essa troca, assim como qualquer troca, qualquer escuta, né? Qualquer interação que a gente tem com as pessoas, e ainda mais com as pessoas que já tiveram todo um histórico e têm a vivência, né, do tema que a gente está tratando, é muito, muito legal. A gente tem, né, como servidoras que trabalharam na coordenação de aposentadoria, eu e a Vivian, muitas histórias que a gente escuta, muitas vivências, às vezes a vivência do arrependimento da aposentadoria, às vezes a vivência da aposentadoria como realmente um marco para novas experiências, para né, novas formas de vida, às vezes até a mudança de estado. Então, tem realmente muitos aposentados com muitas questões bem, bem legais para trazer. Eu acho uma sugestão que com certeza vai ser acatada. Acho que essa troca de experiência é muito legal. Muito obrigada. Gostaríamos de escutar aí de mais colegas aí o que esperam. Acho que esse momento da aposentadoria, né? É um marco importante. A gente escuta de muitos colegas diversas questões, né? Que tem necessidade de saber, às vezes questões mais técnicas pelo próprio lugar onde a gente trabalha, são abordadas. Então, por favor, gente, não deixem de colocar. Caio, fica à vontade, pode abrir o microfone aí. Caio, está com a mão levantada, pode falar, fica à vontade. Fabiola colocou aqui no chat que a sugestão de orientações gerais sobre as novas regras de aposentadoria e transição é realmente um tema muito importante, como o Vivian falou, né?
a questão da aposentadoria é complexa, realmente. Cada emenda constitucional que vem traz aí diversas mudanças. E elas são realmente muito complexas, né? E a gente vai trazer, sim. Acredito que, se tudo correr certo, da maneira que a gente espera, aí, a gente vai trazer pessoas externas que possam falar não só sobre as regras de aposentadoria, mas todas as questões de previdência, né, que também são muito importantes. E para nós aí que temos um caminho grande a percorrer antes da aposentadoria, até perspectivas, né? Olhando aí as questões econômicas, financeiras, de previdência, para que a gente possa até pensar outras formas, outros meios de se a gente quiser se aposentar, porque não sabemos o que vem pela frente, né, Vivian? A gente vê aí, né? A gente vê a nossa, assim, as questões financeiras aí cada vez mais complicadas. Então, é bom a gente pensar todas as alternativas. Caio, realmente, acho que, não sei se tem algum problema aí no microfone, mas a gente não está te escutando. Aí, se quiser tentar de novo, se não conseguir, se quiser colocar no chat também. Mas ainda não estamos escutando. A gente não te escuta ainda. Ah, já viu agora. Um lugar que possa me orientar sobre como dar acesso no meu processo de aposentadoria. Ah, dar início. Certo. A própria coordenação, ela pode te orientar, né? Nesse início, mas tipo assim. É, como surgem muitas questões exatamente sobre isso, talvez a gente vá pensar numa forma de ter em algum lugar, não sei, no site ou alguma coisa assim, essas orientações, né, de forma mais clara, mais simples, tanto de dar esse início ao processo, o que é que precisa, as próprias regras, mas é claro, também trazendo outras formas mais presenciais, mais lúdicas, né? De falar um pouquinho sobre esse assunto, né? Da aposentadoria, do próprio processo de aposentadoria, de como é que ele é feito. A gente vai pensar em alternativas também sobre isso, sim. Mas hoje, para dar início, se você quer saber como dar início ao seu processo de aposentadoria, a própria coordenação pode lhe orientar. É só ligar lá na coordenação ou ir lá presencialmente. E a gente vai te orientar sobre o processo, tá bom? Isso. E também no guia de procedimentos, né, no site do IFAL, na parte de gestão de pessoas, tem já um link que é só sobre aposentadorias. Na reitoria, na sala 201, funciona a coordenação de aposentadoria e pensão. Ana, por favor, também fica à vontade. Oi, gente, bom dia a todos e todas. Bom dia. Gostaria de agradecer a iniciativa, né? Porque eu sou uma dessas pessoas que eu sempre digo, em contato com esses jovens, eu vou ser eternamente jovem. Então, se for esperar que eu envelheça para aposentar, tá meio difícil. Mas tem questões que a gente tem passado ultimamente, tem a reforma previdenciária, tem esse retorno do INSS para o IFAL também. Tem a questão também da discussão da carreira, né? Nosso plano tá aí em discussão. Então, são essas informações que eu acho assim, muito interessante,
que vocês se apropriem, porque vocês têm aquele olho técnico, né, que a gente muitas vezes não tem. E aí pode nos dar uma orientação, esperar, deixar acontecer e ver. Eu já vi que esse plano de carreira também já modifica um pouquinho a questão de como um mestrado, como um doutorado vai ser visto. Tem a SSC, né? Eu acho que eu tenho... RSC, que é o Reconhecimento de Saberes e Competências. Isso, como é que vai ficar para o técnico? Então, tem coisas que estão em tramitação, que eu acho assim, muito interessante que vocês nos, se apropriem para até nos orientar disso, como fica. Então, todas as vezes que eu penso em me aposentar, surge um fato novo. E aí eu vou me segurando, porque a gente sabe que o nosso salário cai um pouco, não é? Agora, uma coisa eu tenho certeza, que se eu já tivesse me aposentado, eu teria me arrependido. Porque coisas novas estão vindo e uma situação nova também, que foi a perca da minha mãe, que o trabalho tem sido uma coisa que me faz ressignificar essa situação. Então, com certeza, eu não estou no meu momento agora, mas eu estarei mais à frente. E gostaria que essas informações que são tão novas, né, que alguns ainda não se apropriaram, que vocês buscassem, e com esse olho clínico de vocês, vocês já vissem e já pudessem, no momento em que elas forem incorporadas, lógico, porque elas ainda estão todas em tramitação, em transição, poder nos falar, porque aí a gente vai ver se sente num porto seguro ou não para fazê-lo, né? Eu acho que a minha situação é assim, é de me sentir confortável, quer no campo econômico, quer no campo também de dizer assim, não, você sai, mas você sai com tudo que você pode ter de proveito nesse momento assim, de transição e de coisas boas que eu acho que ainda estão por vir, porque a gente tem que esperançar sempre e eu acredito que as coisas devem melhorar. Então, só peço atenção a vocês nesse sentido e parabéns pela iniciativa, viu? Por ouvir falar os outros também, que já se aposentaram, eu acho isso também um momento de troca riquíssimo, porque é como o colega disse há pouco, né? Essas pessoas trabalharam tanto e, de repente, elas ficam aquém. Então, é muito bom trazê-las de volta. Um beijo para vocês. Beijo, Ana. Muito obrigada pela participação. Acho legal, acho que na tua fala a gente pode trazer aí diversos elementos que são bem interessantes de discutir, né? A questão do plano de carreira, das modificações, né? Todas essas questões, elas fazem parte de uma reivindicação, né? Na verdade, dos servidores técnicos, de alguns assuntos que são abordados aí há muito tempo, como a questão do reconhecimento de saberes e competências para os técnicos, né? Que é um... Ele já é reconhecido para os docentes aí desde 2013, e os técnicos vêm há muito tempo requerendo, né, esse direito também, mas tudo isso são questões que são apenas, são, vamos dizer assim, solicitações dos técnicos que ainda não passaram por nenhum âmbito de discussão e que vá, que a gente tenha alguma sinalização de que realmente vá fazer... Vai haver essas modificações, mas interessante quando tu fala, e se eu já me aposentei, isso vai fazer parte, né, da minha aposentadoria, ou como é que são as aposentadorias, a gente vê realmente que são várias dúvidas aí que podem ser tratadas quando se pensa quais são as regras de aposentadoria. Por exemplo, quem entrou até 2013 tem direito à paridade e integralidade. O que é essa paridade e integralidade? Né? Os movimentos na carreira, como é que eles são repassados para a minha aposentadoria? Ah, quem entrou depois, que já é uma aposentadoria pela média, quando houver uma modificação na carreira, essa modificação ela realmente tem algum reflexo no meu provento? Então, são realmente questões bem legais de serem discutidas. A gente vai colocar aqui, né, como a gente já tinha pensado nessas questões técnicas, né, que eu falei, que é o direito de abono de permanência, as regras de aposentadoria, são sempre questões que trazem muitas dúvidas. Legal tu fazer esse reforço, e a gente vai sim tentar trazer aí não só o nosso conhecimento como servidores que atuam na DGP, mas também o conhecimento de pessoas externas que tenham uma visão aí de previdência, uma visão
de economia mais ampla e que possam contribuir aí para esse trilhar aí da aposentadoria. Obrigada pela contribuição. Não sei se alguém tem mais alguma questão para colocar. Senão a gente encerra por aqui esse DGP mais perto de você, agradecendo muito a participação de todos. Acho que não, realmente não tem mais dúvidas. Agradeço muito, Vivian, pela excelente apresentação, por todos esses pontos muito importantes que trouxe. E agradeço mais uma vez a participação dos colegas e contamos com a participação de todos aí nesse programa. Obrigada. Márcia? Sim. É Dalvo falando. O Caio Ricardo, sim, ele está com a mão levantada. Ah, sim, ele já estava, mas ele não conseguiu falar. E aí ele colocou aqui no chat já a questão e a gente respondeu. Já falou ali. Pronto. Obrigada, Dalvo.